E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo pra gente falar aqui sobre eFootball, né, rapaziada? Vamos falar sobre eFootball mais uma vez, né, rapaziada? Vamos falar sobre uma informação que, sim, dá um pouco mais de esperança à rapaziada que está por dentro das notícias, está sempre com aquela esperança, com aquela... de uma melhora, tá ligado? Principalmente gráfica, né, rapaziada? Porque tivemos uma imagem oficial que foi disponibilizada, eu não sei se da versão 1.0, não sei, mano, mas é uma imagem que se trata, assim, de futebol, e eu vou mostrar ela pra vocês, tá, rapaziada, no vídeo aqui. Então, mano, fiquem aí, que eu tenho certeza que vocês vão curtir o que eu vou mostrar pra vocês, tá, rapaziada? Eu não sei falar pra vocês sobre versão 1.0 e tal, mas é uma imagem que se trata de futebol, e é uma imagem que é uma versão mais avançada do que a gente tá jogando agora, gráfica, tá, rapaziada? Então, vamos que vamos, mano. Lembrando, clica no gostei aqui abaixo, se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhum vídeo que eu tenho pra trazer pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA. Você vai conferir tudo aqui no canal. Lembrando também que esse vídeo é um patrocínio do OneFootball. Então, se você não tem o melhor aplicativo de futebol do momento, rapaziada, você tá perdendo tempo, mano. Nele você pode acompanhar todas as notícias de todos os campeonatos estaduais que rolam a todo vapor, mano. Os campeonatos estaduais estão, mano, chegando em suas fases decisivas, mata-mata. Tenho certeza que o seu time está muito bem colocado ou não, né, cara? Então você pode acompanhar todas essas notícias, lance todos os jogos e tudo mais dentro da OneFootball, né, rapaziada? E semana de Champions League também, cara, vai ser decisiva. Então, se você quer ficar por dentro de todas essas notícias, baixe o OneFootball que está aqui no primeiro link na descrição. Só você apertar no primeiro link na descrição que você será redirecionado à página de download. Você faz o download do aplicativo e seja feliz, rapaziada. Então, vamos que vamos, mano. Vamos falar aqui sobre eFootball, sobre PES, como preferida, né, rapaziada? Eu prefiro chamar como eFootball, porque, na minha opinião, já falei pra vocês, o PES, infelizmente, já era, já faleceu. Então, vamos chamá-lo exclusivamente de eFootball, né, rapaziada? Porque, sim, tem algumas informações que estão rolando nesses últimos dias e duas que são mais, na minha opinião, importantes. E uma saiu hoje. A primeira delas, que já saiu na semana passada, foi, sim, falando sobre a possibilidade da versão 1.0 também, por mais uma vez, ser adiada, né, rapaziada? Na minha opinião, vocês já sabem, eu acho que é extremamente um absurdo ele já ter adiado por tanto tempo a versão 1.0 por mais 6 meses, né, cara? Na minha opinião, eles deveriam ter adiado o jogo por completo, não só a versão 1.0, mas já que lançou o jogo, adiaram a versão 1.0, porra, a versão 1.0 essa em novembro, já adiou pra 6, 7 meses após, né, cara? E adiar por mais uma vez, eu acho um absurdo, mas a observação vale a observação também, rapaziada, é que se a versão 1.0 realmente não estiver pronta e se for pra eles soltarem, eu acho difícil não estar pronto, porque eles tiveram tempo pra caramba pra trabalhar em um jogo completo, né, rapaziada? Lembrando que essa versão 1.0 é a versão completa que era pra ter chegado no dia 30 de setembro, mas não deu tempo, eles adiaram pro dia 11 de novembro, também não deu tempo, né, rapaziada? Principalmente depois de tudo que foi dito, de todos os problemas que foram encontrados aqui no Play, tiveram que adiar por mais uma vez, né, rapaziada? Isso já era, esse conteúdo que a gente tá pra receber, que era pra chegar lá no lançamento, com todos os times e tudo mais, né, rapaziada? Porque temos até o momento, lembrando que é uma versão demo, entre aspas. E tem, assim, a expectativa, tipo, mais uma vez ela ser adiada. Eu, sinceramente, eu acho um absurdo ela ser adiada mais uma vez, porém, que se chegar o dia de lançamento e o jogo ainda se encontrar uma porcaria, não se encontrar finalizado, é o que resta fazer, né, rapaziada? Tem que adiar mais uma vez, né, mano? Tem que adiar mais uma vez, infelizmente, é melhor com que eles adiem o trabalho do que lancem na pressa novamente e soltem qualquer porcaria, né, rapaziada? Então, sim, eu acho um absurdo eles adiarem mais uma vez, mais do que já adiaram, porém, se chegar no dia do lançamento, se esse dia chegar a acontecer e encontrarmos um jogo muito top, muito melhor do que temos até o momento, e realmente que a gente pode falar, cara, realmente essa atualização valeu a pena. Essa atualização realmente melhorou o jogo e melhorou muito, né, cara? Que é o que necessita. Aí eu vou achar bem mais... como é que se chama? Como eu posso falar pra vocês? Mas vou achar que... não vou falar que valeu a pena, tá ligado? A espera, mas pelo menos foi uma espera que deu resultados, né, rapaziada? Deu resultados. Eles adiaram, mas pelo menos conseguiram mostrar serviço. Agora, se for pra soltar agora e lançar qualquer porcaria, é melhor que adiem mesmo, né, rapaziada? Mas vamos aguardar. Felizmente, até o momento é só um rumor, né, mano? Esperamos. O que eu espero que aconteça? É claro, eu queria que isso acontecesse já no lançamento, já naquele dia 11 de novembro, mas infelizmente não aconteceu. Quer que eles cumpram com a data e também cumpram com as expectativas. Consigam liberar tudo que estão prometendo e da forma que prometeram, né, rapaz? Da forma que prometeram, porque antes do lançamento prometeram e ainda não apresentaram nada. Então, sim, se tiver que adiar, que seja adiado, mas que na hora que do lançamento, na hora que for pra lançar o conteúdo, que realmente venha algo que a gente realmente perceba que fez diferença e boas diferenças, né, rapaziada? Se for fazer diferença pra pior, nem lança, né, cara? E outra coisa também que eu achei bem interessante, rapaziada, eu vou mudar aqui pra vocês.
Foi sim essa imagem que tá aqui na tela, né, rapaziada, que eu vou revelar pra vocês agora. E foi uma imagem feita em campanha com a equipe do Napoli. Como vocês sabem, o Napoli é uma das equipes da Itália, da Liga Italiana, que temos parceria premium de exclusividade a partir do próximo ano com a Konami, né, rapaziada. Eles liberaram uma das primeiras campanhas em conjunto ao eFootball, né, rapaziada. Eu não sei o porquê que eles não tinham feito muitas campanhas anteriormente, tá, com a Konami. Sobre o jogo, porque já tem essa parceria já há quase um ano praticamente, e não fiz, haviam feito campanha anteriormente, mas lançaram uma imagem que me chamou muita atenção, e de muitas pessoas que estão postando e compartilhando essa imagem do eFootball, que, mano, eu custei acreditar que era eFootball, tá, rapaziada, mas tem um logozinho do eFootball aqui, claramente é uma imagem de game, né, então é difícil falar que é eFootball, porque é uma imagem muito diferente, graficamente muito melhor, tá, rapaziada, graficamente muito melhor. Cabe até uma comparação, eu não preparei uma comparação aqui pra mostrar pra vocês da equipe do Napoli com esse update, mas vou mostrar pra vocês, quem tá jogando eFootball, quem jogou eFootball, vai perceber a clara melhora, tá, rapaziada. Aqui, ó, mano, olha essa imagem gráfica, tá, rapaziada, olha essa imagem gráfica, e, mano, vocês já percebem que graficamente, sim, se trata de eFootball, é semelhante, né, rapaziada, é semelhante ao eFootball, porém, dá pra perceber que sim, grandes melhoras foram feitas, tanto na remodulação do jogador, do rosto, da face, a textura também da face tá bem mais nítida, tá, rapaziada? Isso é claro, é óbvio aqui nessa imagem. Os uniformes, na minha opinião, também estão melhores, dá pra ver sim, calção, uniforme, tudo se trata assim de eFootball, porém, uma versão update, uma versão melhorada, tá, rapaziada? Dá pra ver que sim, que toda essa imagem assim foi melhorada. Mano, que imagem é essa? É uma imagem oficial, tá, rapaziada? Foi a imagem que o próprio Napoli postou. Vocês podem ver lá que o próprio Barcelona faz isso diretamente. Quando tem essa parceria com a empresa de jogos, eles lançam as imagens dos jogos, tudo mais, mostrando a escalação, falando que é dia de jogo e tudo mais. E o Napoli fez isso, tá, rapaziada? E é claro, mano, você olha que esse corpo de jogador, você fala, cara, mano, é outro jogo, é outra coisa, tá ligado? É outra coisa diferente que a gente tem no eFootball, a mão do jogador. A mão do jogador é o mesmo padrão dos últimos anos, tá, rapaziada? Isso aí é meio claro. Mas de restante, mano, dá pra ver que melhorou bastante em relação à versão que a gente tá jogando no momento, tá, galera? Então, eu não sei falar pra vocês com mais precisão se isso é uma imagem de versão 1.0, se isso é... eu não sei, cara. Mas é uma imagem do eFootball e é uma imagem bem melhor do que a que a gente tá jogando. Então, sim, na minha opinião, é uma imagem de um update que deve sair futuramente, tá, rapaziada? Devemos receber esse padrão. Lembrando que é só uma imagem. É uma imagem de gameplay? Não, é uma imagem do eFootball. Não sei se é uma imagem melhorada no Photoshop, se é uma imagem que eles modificaram realmente pra dar essa impressão de melhora, tá ligado? Mas é uma imagem do eFootball e é uma imagem oficial. Isso a gente pode garantir pra vocês, tá, rapaziada? Agora, mano, se você quiser crer que vai ser a versão 1.0, aí eu deixo à disposição de vocês, tá, rapaziada? Só estou dando os fatos, os dados pra vocês tomarem suas próprias conclusões. Eu acho, sinceramente, que eu não acho que eles mexeriam no Photoshop pra enganar mais uma vez a comunidade, coisa que eles já fizeram, com aquele trailer do Messi, com as palavras que eles deram pré-lançamento e eFootball. Eu acho que isso sim deve se tratar de eFootball, tá, rapaziada? Porque não se percebe uma melhora tão visível, tão grande, tá ligado? Em relação à versão que a gente tá jogando no momento, mas sim é uma melhora bem evidente, bem nítida, tá, rapaziada? Isso qualquer um vê, né, galera? Mas é claro, é um gráfico de PS5? Não estou falando isso, tá, rapaziada? Não estou falando que é um gráfico sensacional, um gráfico foda. Até porque o PS 21 ainda tem um gráfico melhor do que esse aqui, na minha opinião, tá, rapaziada? Mas é um gráfico muito melhor, sim, do que o que a gente tem no momento. É isso que eu tô falando, tá ligado? É claro, tem outros jogos com gráficos muito melhores. É um gráfico ainda bem inferior ao que o PS5 tem a oferecer, ao que a própria Unreal Engine tem a oferecer, a 5, principalmente. Mas sim, dá pra perceber uma melhora, né, rapaziada? Dá pra perceber uma melhora. Eu espero que melhora tal essa que venha gratuita, porque eles haviam falado anteriormente que esses packs gráficos seriam vendidos, tá, rapaziada? Mas eu espero muito que, devido a toda essa cagada, eles mudem de ideia e decidam lançar tudo gratuitamente, tá, rapaziada? Mas vamos aguardar aí pra ver o que vai acontecer, tá, galera? Vamos aguardar pra ver o que vai acontecer. Eu espero muito que eles disponibilizam isso em breve, tá, rapaziada? E a gente, assim, tenha mais detalhes sobre tudo que vai acontecer. Sobre tudo que vai chegar, né, galera? Mas vamos ter mais informações em breve, tá, galera? Então eu vou ficando por aqui, rapaziada. Lembrando, clica no gostei, se inscreve no canal. Essas foram as informações, espero que vocês tenham curtido. Assim que eu tiver mais informações, eu trago em breve aqui no canal, tá, rapaziada? Então é nóis, mano. Tamo junto. Até a próxima. E falou!